Agora, o cara mais foda, ele tava trocando uma ideia com a gente. O cara que vira. O cara que é salva-vidas, ele precisa fazer uma prova onde ele tem que nadar 200 metros em menos de 4 minutos. Isso é uma das provas físicas. Tu já imaginou? Deixa eu pensar. Tu sai 100, tu sai nada 100, chega no, na boia, volta mais 100, nadando. Em menos quatro de 4 minutos. Não, tu consegue. Consegue, consegue? Cara, claro que sim. Tá louco, são, velho. São quatro piscinas. Exatamente, olímpicas. Cara. Tu vai nadar uma piscina olímpica em 10 minutos. Mas tu vai só no embalo. Mas que embalo, cara? Tu vai no contra as ondas. Quem sabe nadar. É, o embalo de quem sabe nadar. Quanto tempo o Cielo fez? 50? Não, não. Aí é outra coisa. Não, mas é que aí o Cielo... Mas só pra ter uma comparação. Vê aí, Barreto. Tô com preguiça de procurar aqui, mas o recorde mundial de 50 metros é que tem um salto, né? Eles... Ó, recorde mundial de 100 metros, pra gente ver, né? Eles batem... É que tem que ver de 50, que não. A mais rápida do mundo é 50. Tá, não, eu sei, mas... Não, a mais rápida é a piscina de 25. Mas a piscina olímpica tem 50 metros. Vê qual é o recorde. Do Cielo é 46,91. 50 metros? É, não. Ou 100 metros. O recorde dos 50 metros é do Tom Jagger, de 89, são 20... 100 metros. Não, desculpa, tem mais. Esse aqui é uma... Ah, meu, eu... Tom meu, Jagger! Olha só, no cu. O 50 metros na natação, o recorde mundial é 20 e poucos segundos. Piscina longa, 50 metros, 20,91 segundos. César Cielo, 18 de dezembro de 2009. O recorde mundial é de um brasileiro. Ninguém pega esse e aí mais. E não batem ele. Não batem. Ele contou uma vez que ele... Eu quero ver os 100 metros. Eles dizem que mal abre o olho. Que ele tem a entrada na água, depois é uma bateção de perna, cara, e coisa que não tem nem explicação. Que loucura. Olha só, eu vou botar agora... Eu queria ver o 200, meu recorde do 200 metros livres. Deve ser uma baita foda com um nadador, né? Grandão. Nossa, assim. Nossa, largaço. Peitão gigante, não, né? Fôlego, né? Mão grande. Fôlego. Te agarra pelos pés, assim, ó. Não, ele pega a tua cara, o assim, o Michael Phelps... Ele te segura igual um slime. O Michael Phelps é o dono do recorde de 200 metros livres. Ele faria a prova da natação do salva-vidas em 1 minuto e 42 segundos. Não, tu vê. Só pra te ver como tá errado o teu teste. O quê? Tu falou que os caras fazem quantos metros em 4 minutos? Não. Eu falei que 200. Tem que fazer 200 em menos de 4 minutos. Ele faz em quanto? Ele faz 200 em 1 minuto e 42. É mais que isso. Como assim? Não, eu digo assim, deve ser um tempo maior. Sei lá, talvez mude a prova, a informação, mas já, mas enfim. 4 minutos é muito tempo. É muito tempo. Mas a galera termina em 13 e pouco, entendeu? Tá lá ele, ó. Tá lá ele, ó. Pula pelado em cima do cara. O Michael Phelps, ele treinava abrir os dedos do pé pra virarem... Pra abrir lata de ceva. Pra virar... Nadadeiras. A nadadeira. Eu tenho um tio que tem os dedos colados. Os caras dizem que se nós dois, eu e tu, Arthur... Né? Tivéssemos na raia 3 e 5 e a gente nadasse ao lado do Michael Phelps, o tempo que a gente conseguisse nadar, ele nos jogaria pra raia do lado. Tamanha. É uma lancha! Depois eu falo o que eu pensei. Não precisa. Ai, meu ai, Deus. Ai, ai. Hoje veio pouco dinheiro. Ai, ai.